E aí, galerinha, voltamos para mais um bloco de direito constitucional. Vimos no bloco passado, não é? A Polícia Federal. Começamos a estudar a Polícia Federal, vimos que é uma polícia instituída por lei, é um órgão permanente, organizado e mantido pela União Estruturada de Carreira. Aí analisamos aqui, principalmente, uma de suas competências é aquela que se refere, não é, à apuração de infrações penais em autarquias e empresas públicas. Nós vimos que, em regra, a Polícia Federal não faz essa apuração de infrações em sociedades de economia mista. Todavia, na segunda parte desse inciso primeiro, nós vimos que a Polícia Federal também apura infrações penais quando houver uma repercussão interestadual ou internacional e que exija, né, uma repressão uniforme. Vimos também que ela realmente é uma polícia preventiva, porque inicia no inciso segundo, prevenir, e depois ele diz reprimir o tráfico ilícito de entorpecentes, descaminho e contrabando. Falei para vocês a diferença entre descaminho e contrabando. Então, vamos analisar agora os últimos dois incisos, que trata da Polícia Federal, que é o inciso terceiro e o inciso quarto. Inciso terceiro, compete também à Polícia Federal exercer as funções de Polícia Marítima. Então, cabe à Polícia Federal exercer as funções de Polícia Marítima, aeroportuária e de fronteiras. Então, a Polícia Federal vai exercer as funções de Polícia Marítima. Cuidado com a coisa. PF. Polícia Marítima. Polícia Marítima. Ela vai atuar na fiscalização. Fiscalização marítima. Ela não vai defender os mares. Quem faz a defesa dos mares é a Marinha. Ela vai fazer o policiamento. Emanuel, que tipo de policiamento? Justamente, ó, para reprimir tráfico ilícito vindo pelos rios, pelos mares. É reprimir e prevenir contrabando, descaminho feito pelos rios, não é? Feito pelos mares, lagos, lagoas. Então, tudo que faz isso é a Polícia Federal. A defesa dos mares, quem faz é a guarda, a Marinha. Quem faz isso é a Marinha. Tranquilo? Beleza? Então, cuidado para não confundir isso aí. Beleza? Muito bem. A gente também tem uma coisa interessante. Por exemplo, crimes em pequenas embarcações, quem faz apuração é a Polícia Civil. Crimes em grandes embarcações, quem faz é a Polícia Federal. Muito interessante isso também, né? Então, houve um crime em um barco, em uma lancha. Nós vimos agora há pouco uma coisa que aconteceu, ou foi lá em São Paulo, ou foi lá no Rio de Janeiro, não lembro agora, de uma lancha, né, onde estava um casal e a mulher era uma modelo, não é? Uma modelo muito famosa aqui, uma modelo brasileira, e ela caiu no mar. E o que eu estou escutando de zuzuzum aí, que estão desconfiados que foi o marido que matou, não sei ainda, né? É o que os usos. Então, como é uma lancha, quem vai apurar isso é a Polícia Civil. Se fosse um navio de cruzeiro e lá acontecesse o crime, quem ia apurar era a Polícia Federal. Tá? Só um adendo aí para mais conhecimento de vocês. Então, a Polícia Marítima, quem faz a fiscalização é a Polícia Federal.
aeroportuária e de fronteiras. Aeroportuária, por exemplo, aeroportos, né? Fazer aquela fiscalização em relação a, junto com a Receita Federal, de descaminho. Então, quem faz é a Polícia Federal. Inclusive, não sei agora que o governo aí está travando concursos na esfera federal, e do Poder Executivo e não dos outros poderes. Os outros poderes têm autonomia administrativa e financeira própria. Mas teve um decreto aí, né, do seu ministro Paulo Guedes, travando concurso na área federal. Então, tinha previsão de um concurso muito bom, que era Polícia Federal Administrativa. Concurso maravilhoso. Por quê? Que é aquele que você vai trabalhar, você não vai ser agente da Polícia Federal, você vai ser agente administrativo da Polícia Federal. E vai trabalhar em aeroportos e portos. Por exemplo, carimbando passaportes, fazendo a fiscalização. Que hoje essa fiscalização é feita por um agente da Polícia Federal. Então veja, você está tirando um agente que deveria atuar, não é, na investigação nas ruas e está colocando ele no aeroporto. Então ia ter esse concurso. Com esse decreto agora de Paulo Guedes, não sei se vai ter, mas era. Pense num concurso maravilhoso para você fazer, é esse aí, de agente administrativo da Polícia Federal. Ó, daqui, ó. Bem, e também ele vai exercer a fiscalização, a função de polícia das fronteiras. Cuidado. Então a PF também vai existir, vai exercer a polícia de fronteira. Emanuel, não é o exército, não, não. O exército faz a defesa das fronteiras. Mesma coisa que aqui. Na a fronteira, o policiamento é da Polícia Federal, justamente para impedir tráfico de drogas, contrabando, desse caminho. Tudo é feito pela Polícia Federal, essa fiscalização. É um tipo de um policiamento. E a defesa das fronteiras é feita pelo Exército Brasileiro. Não quer dizer que, em conjunto, em uma ação conjunta, possa o Exército ajudar a Polícia Federal. Em uma ação conjunta, a Marinha possa ajudar a Polícia Federal. Mas, como competência de policiamento marítimo e policiamento de fronteiras, é feito pela Polícia Federal. Bem, em relação, não é, Polícia Federal, só temos mais um inciso, que é o inciso 4. Ele diz, exercer com exclusividade as funções de Polícia Judiciária da União. Exercer com exclusividade as funções de Polícia Judiciária da União. Aquilo que a gente viu anteriormente, que a Polícia Judiciária é a polícia repressiva que vai realizar a investigação do crime, que é feito pela Polícia Civil nos estados e a Polícia Federal, que vai exercer as funções que ora são da União. Então, nos estados, Polícia Civil. Em âmbito federal, quem vai exercer com exclusividade é a Polícia Federal. Então, nesse inciso 4, ela representa aí a polícia repressiva, a polícia judiciária. Bem, fechamos aí as competências da Polícia Federal e vamos analisar as competências dos outros órgãos, né? Vamos aí para os outros órgãos. Na tela. Então, o primeiro órgão que nos aparece é a Polícia Rodoviária Federal. Já falei para vocês, já esquematizei e agora a gente só vai complementar o que a gente já viu. A Polícia Rodoviária Federal é órgão permanente, organizado e mantido pela União e estruturado em carreira. Então ele tem o mesmo padrão da Polícia Federal, não é? Como órgão permanente,
organizado e mantido pela União, não é? Estruturado em carreira, na forma da lei. Só que aqui é diferente. Polícia Rodoviária Federal tem como ponto principal não o policiamento, mas sim o patrulhamento ostensivo nas rodovias federais. Então é ele que vai fiscalizar as rodovias federais. É ele que vai aplicar, não é, as regras previstas no Código de Trânsito Brasileiro, CTB, e você vai ver lá no artigo 20, né, lá do Código de Trânsito Brasileiro, as competências da Polícia Federal e as regras previstas na ANTT, que é a Agência Nacional de Transporte, não é, Terrestre, ANTT. Então você tem essas duas competências de fiscalização da Polícia Rodoviária Federal, não só pelo Código de Trânsito Brasileiro, mas também as regras determinadas pela ANTT. Parágrafo 3º, Polícia Ferroviária Federal. Falei para vocês que é um órgão que vai, com o tempo, se extinguir, infelizmente. Infelizmente que não deveria ser extinto esse órgão. Né? A gente investe tanto em rodovia, não é para investir em rodovia, não. Já há estudos que o correto é investir em ferrovias. Investir em ferrovias, porque manutenção é mais barata, é mais rápido e mais seguro. Mas parece que os nossos governantes, não sei não, o que tem na cabeça dessas miséria, que é um bando de miséria, que só faz merda, não é? Ah, vamos investir em rodovia. Aí, tapa buraco, tapa buraco, tapa buraco, tapa buraco. Só tapa buraco, que ele não faz a revitalização da rodovia. É só no tapa buraco. A gente vê aí o escoamento aí, tendo uma dificuldade enorme, porque não se investe em ferrovias. Porque se investe em ferrovias, você vai ter o lado do transporte feliz e vai ter o lado nosso feliz também. Por quê? Concurso teria que ser realizado, concurso público para a Polícia Ferroviária Federal. Porque hoje eles atuam onde? Em metrô. Não é? Sendo polícia de metrô, meu velho, que isso não existe. Tá? Isso não existe, mas é o que ocorre hoje. Então, a Polícia Ferroviária Federal tem também, é um órgão permanente, organizado e mantido pela União, estruturado em carreira, destina-se na forma da lei ao patrulhamento ostensivo das ferrovias federais. Ao patrulhamento ostensivo das rodovias federais. Tá certo? Então, esse é a competência da Polícia Ferroviária Federal. Parágrafo 4º. Aí nós temos outra competência, que é da Polícia Civil. Então, parágrafo 4º, ele determina as competências da Polícia Civil. E ele diz, só a Polícia Civil é o quê? É aquela polícia dirigida por delegados de polícia de carreira. Dirigidas por delegados de polícia de carreira. Presta atenção. Emanuel, todo mundo sabe que Polícia Civil é dirigida por delegado de polícia de carreira. E precisava ter isso? Não, não precisava não, irmão. É, realmente, vejam só, precisava sim. Por quê? Porque antes da Constituição, meus queridos, a Polícia Civil, o delegado podia ser qualquer um. Era um cara que chegava como fim de carreira. Então o cara entrava como agente, virava comissário e chegava ao cargo de delegado. E deu-se uma expressão muito interessante a esses delegados, chamada delegado de Araque. Não sei se vocês já ouviram essa expressão. Delegado de Araque.
Então, antigamente era assim. Então, o cara saía de agente, chegava delegado. Não precisava ser formado em direito, nem precisava fazer concurso para delegado. Era um cargo final de carreira. Aí, quando vem a Constituição, aí o que é que a Constituição diz? A partir de agora, a Polícia Civil é dirigida por delegado de polícia de carreira. Ou seja, tem que ser bacharel em direito e fazer o concurso para delegado de polícia. Então, o cara tem que ser bacharel em direito e fazer concurso para delegado de polícia. Continuando o dispositivo. Então, vamos lá. Incumbe a Polícia Civil o quê? Ressalvada competência da União. Emanuel, o que é essa ressalvada competência da União? Exceto a competência da Polícia Federal. Então, quando ele diz ressalvada competência da União, ele está se referindo à competência da Polícia Federal. Então, incumbe as funções de Polícia Judiciária, nós já vimos, né, que é uma polícia investigativa, e apuração das infrações penais, vírgula, exceto as militares. Então, quando se tratar de crimes comuns que não são de competência da Polícia Federal, competência da Polícia Civil. Então, na verdade, a gente pode dizer que quando se trata de Polícia Civil, a gente pode dizer que a competência dessa Polícia Civil, ela é residual. Por que ela é residual? Ou remanescente? Pelo seguinte, porque ela só pode apurar os seguintes crimes. Aqueles de competência da Polícia Federal, que fala lá, não é? Ressalvada a competência da União, que é a competência da Polícia Federal, e os crimes militares. Não sendo crime militar, não sendo crime apurado pela Polícia Federal, vai ser apurado pela Polícia Civil, por isso que a gente diz que é uma competência residual. O que sobra é competência da Polícia Civil. Exemplo aí bem legal para que vocês tenham aí em mente. Ora, policial militar em serviço mata um civil. Não é policial civil, não. É um civil. Então, policial militar em serviço mata um civil. Presta atenção, um PM mata um civil. Essa apuração aqui, segundo a Constituição Federal, determina que os crimes praticados por policiais militares, a competência vai ser da Justiça Estadual, vai ser do Tribunal do Júri. Então, aqui, a apuração seria feita pela Polícia Civil. Um PM mata outro PM. Crime militar, apuração pelo inquérito penal militar, pela Polícia Militar. Beleza? Não estaria dentro da apuração da Polícia Civil, porque seria um crime militar. Entenderam aí? Tranquilo? Só que tem o seguinte. Por que eu quis falar isso? Porque algumas semanas atrás, no Rio de Janeiro, aconteceu que soldados do Exército mataram um civil. Estão lembrados disso? Mais de 70 tiros. Aí vocês falam, sim, é mesmo, Emanuel. E a apuração não está sendo pela Polícia Civil, não. A apuração está sendo pelo Exército. Eles vão ser julgados como crime militar. Por quê? Essa exceção é apenas na esfera estadual.
na esfera federal, que representa Exército, Marinha e Aeronáutica, o crime vai ser como crime militar e vai ser apurado pela Justiça Militar. Beleza? Tranquilo? Aqui é só na esfera estadual. Tranquilo? Muito bem. Beleza? Continuando aí as competências, vamos lá para o próximo parágrafo, que é o parágrafo 5º. As polícias militares cabem à polícia ostensiva. As polícias militares cabem à polícia ostensiva, ou seja, o policiamento ostensivo e a preservação da ordem o quê? Pública. A polícia militar tem duas competências aí. O policiamento ostensivo que a gente já viu. Nós já estudamos esse policiamento ostensivo. E a preservação da ordem pública. E o bombeiro militar, além das atribuições definidas em lei, incumbe a execução de atividades de defesa civil. Então, essas são as competências previstas tanto para a PM como para o bombeiro militar. Parágrafo 6º. Polícia Militar e os corpo de bombeiros militares. Muito interessante isso. Ó. Tanto a PM como o bombeiro militar são forças auxiliares e reserva do Exército. Pontinho aí para eu explicar isso. Preste atenção. Somente a PM e o bombeiro militar são forças auxiliares e reserva do Exército. Polícia Civil, não. Polícia Federal, não. Polícia Rodoviária, somente PM e bombeiro. E somente em caso de guerra, pessoal. Então, em caso de guerra, está lá previsto, lá no artigo 137, né, da nossa Constituição, fala lá do estado de sítio. Então, tanto a Polícia Militar como o bombeiro militar, eles serão força auxiliar e reserva do Exército. Não é da Marinha, não é da Aeronáutica, é do Exército. E, finalizando, subordinam-se ao, juntamente com a Polícia Civil, a gente colocou no quadrinho, a gente escreveu no quadrinho que a PM, Bombeiro Militar e Polícia Civil estão subordinados aos governadores dos estados, do Distrito Federal e dos territórios. Só que, apesar de ter território aí na Constituição, lembrando que o Brasil não tem mais territórios federais. A Constituição de 88 transformou os últimos territórios federais, que eram Roraima e Amapá, em estados, e Fernando Noronha incorporou ao estado de Pernambuco. Então, não temos mais territórios federais. Pode ter? Pode ser criado. Mas, por enquanto, nós não temos, tá? Então, mas mesmo assim, está aí na Constituição que a Polícia Civil, a PM e o Bombeiro Militar são subordinados ao governador dos estados, do Distrito Federal e dos territórios. Parágrafo 7º. Parágrafo 7º. Diz lá. A lei disciplinará a organização e funcionamento dos órgãos responsáveis pela segurança pública de maneira a garantir a eficiência de suas atividades. Tranquilo, besteira aí, né? Então, você tem uma lei, deve ser criada uma lei que disciplina e organiza o funcionamento dos órgãos responsáveis pela segurança pública. Parágrafo 8º. Bora lá para o parágrafo 8º. Aí vem, presta atenção, aí vai falar dos municípios. Município. Mais uma vez, eu vou cantar a pedra aqui para vocês. Não nos interessa a questão de que eu sou guarda municipal, eu quero ser segurança pública, eu sou igual a PM. Aqui a discussão não é essa.
que a gente vai analisar a Constituição e como vem nas questões. Isso é o que importa para a gente. Parágrafo 8º. Os municípios poderão constituir guardas municipais. Está aqui. Destinadas ao quê? À proteção de seus bens, serviços e instalações. Então, segundo a Constituição, a guarda municipal é uma guarda patrimonial. Segundo a Constituição, que é isso que nos interessa. Aí você vai lá, mas eu sou a lei dos guardas municipais, diz lá que tem outras atribuições agora. Não nos interessa. Interessa a Constituição. E na Constituição está dizendo que é uma guarda patrimonial. Beleza? Segue em frente. A remuneração dos servidores policiais integrantes dos órgãos relacionados a este artigo será fixada no artigo, no parágrafo 4º do artigo 39 da Constituição. Aí é subsídio. Vai dizer lá que eles são remunerados através de subsídio, ou seja, parcela única, e não por vencimentos, como são os outros servidores. Bem, em 2014, foi acrescentado o parágrafo 10 na nossa Constituição. Por quê? Porque havia uma discussão se guarda municipal, não é? Guarda municipal poderia criar, não é? Um departamento de trânsito. Se guarda municipal, se o município poderia criar um departamento de trânsito. E com o parágrafo 10, isso foi resolvido. Vamos ver o que o parágrafo 10 diz. A segurança viária, exercida para a preservação da ordem pública e da incolumidade das pessoas e seu patrimônio nas vias públicas. Inciso primeiro. Compreende a educação, a engenharia e a fiscalização de trânsito, além de outras atividades previstas em lei que asseguram ao cidadão o direito à mobilidade urbana e eficiente. Então, ele definiu o que é a segurança viária. Então, o inciso primeiro já definiu. Ó, a segurança viária é isso aí. Inciso segundo. Aí ele diz, compete no âmbito dos estados, do Distrito Federal e dos municípios aos respectivos órgãos ou entidades executivas e seus agentes de trânsito estruturados em carreira. Então, cria a emenda constitucional 82, cria a carreira de agente de trânsito no município. Porque era discussão, né? Agente de trânsito é BPTRAN, BPRV. Não. Agora, com essa emenda constitucional número 82 de 2014, você, o município, tem a figura do agente de trânsito municipal. Então você tem duas figuras. Você tem o guarda municipal, que é aquele que vai fazer a preservação do patrimônio municipal, dos bens do município, e você tem o agente de trânsito. Duas carreiras no município hoje você tem. E no concurso de Maragogi, justamente você tem essas duas carreiras. Você tem que ter você tem a guarda municipal patrimonial e você tem um agente de trânsito. Beleza? Então, meus amigos, com isso, encerramos, não é, o nosso bloco aqui de segurança pública. Terminamos, destrinchamos o que tínhamos para destrinchar de segurança pública. O próximo bloco, vamos iniciar com uma resoluçãozinha de questões sobre o tema. E depois que a gente fizer essa resolução de questões, aí a gente vai tratar sobre Forças Armadas. Beleza? Então, até mais.